é, Charlie? Sem memória. Estamos indo pra Santa Teresa agora e lá tá rolando a exposição da rapaziada da Zona Oeste. O nome da exposição é Sempre Zona Oeste. Eu acho que 100% desses artistas estão também com a gente na última galeria. E isso está acontecendo uma semana depois. Então, tipo, isso é muito importante. Está acontecendo porque a gente está tomando vários lugares da cidade com a arte. Está acontecendo em vários lugares diferentes, em vários pequenos núcleos onde a cultura está existindo. Vamos encontrar os amigos, ver como é que estão as artes, a cultura da galera. E é isso. A gente vai dar uma pausa aqui pra pegar o John e a Esther. Seja bem-vindo, mano. Estão em casa. A delícia de... Mano, Kid! Bom dia, mano. Olha o Kid aí. E aí? Olha a massa, hein, cara? Aí, muito maneiro. Tá estudando aí, vai ficar bom? Sim, sim. Estou todo vestido. Sim, a prata. Vamos lá ver. Já comecei bem. É assim que se chega, né? No sapatinho.
No começo do episódio, a gente viu que a exposição está acontecendo em Santa Teresa. Aí algumas pessoas vão ver e perguntar, mas por que uma exposição da Zona Oeste está sendo em Santa Teresa? Acho que o Kid vai explicar isso pra gente. Cara, porque desde muito tempo, o sistema, ele sempre tenta afastar a população pobre do centro da cidade. E foi assim com a remoção das favelas e diversas outras coisas. Então, na verdade, o que o sentido Oeste tem como proposta é dizer que a Zona Oeste tem o direito de chegar ao centro da cidade, sim, às regiões centrais, porque isso aqui é nosso por direito, sabe? A gente sustenta praticamente o centro da cidade, então o centro da cidade é nosso por direito. E também de mostrar que a Zona Oeste tem muita arte, tem muito grafiteiro com tom bom, sabe? E que precisam ver a gente. E que essa cena do grafite, de pintura, de escultura no geral, não se baseia só em Zona Sul. Esse foi o Kid! Escudundum, rei Jarlinhos! Espero que vocês tenham gostado, conhecido novos artistas. E amanhã tem mais, né? Que amanhã é dia de grafite, bebê! E vamos embora que o João já tá reclamando aqui, ó, pressando. Nesses finais, por que porra de gritar isso? A amizade falou que vem aí hoje. Olha só, não vai levar comigo! Não vai levar comigo! Pega a visão, estamos aqui no espaço, estou na área, que é aqui em Marechal Hermes, e hoje está rolando uma pintura coletiva, um pequeno mutirão, e tá mó galera aí menor, vamos lá para ver o grafite todinho. Graças a Deus está rolando churrasco. Rapaziada aí tá pintando, chamando o Spliff, tá aí ó, rataria. Esse aqui é o Letrão do Sykes. Tá lá. Esse aqui é o Sykes e o Ops. Fala aí, irmão. Aí. Beleza, tá bom? Esse aqui é minha princesa. That's your mate, you. Esse é o Snow, tá aí também pintando. É isso aí. É. Illustrator? Esse é o bicho. Começou a pintar agora ele. E aí, manão? Tamo junto. Esse aqui é isso, pô. Esse moleque tá com a gente lá. Tá com a gente lá, faz grafite há pouquinho tempo. Nem... Eu gosto de ver o futuro, gente. Esse moleque aqui vai trabalhar na Malhação. Tem tudo que vai dar certo. Figuração, tamo aí. Pô, é meu sonho. Tem tudo a ver. Tamo junto. Rolando essa pintura toda aí. Acho que ali provavelmente vai rolar uma sopa, que é um compilado de pinturas mais simples. E começou lá em cima e vai tomar provavelmente o espaço todo. Ai, tu gosta de sair filmar as coisas? Céu, pence, ao, sub, geral colou. Então vamos fazer faz letreiros? Bombe. Bombe. Malvado. Ela acelerou também. Malvado. Pô, nem viu apagando o grafite aqui. Já apaguei uma vez. Porra! Que churrasco tá vindo aí? Que churrasco tá vindo aí? Uaço! Garantiga aqui. Ai! Já fez uns 3 grafites e tu tá desenhando boca. Foi mal, mano. Eu tenho essa mania feia, tá ligado? Mas vai dar tudo certo.
fazer esse amarelo aí, tá o bicho, né? Alô, no calls. Vamos patrocinar nós, pô. Suave. Eu gosto da cobertura, tá muito boa, cara. Boa noite, galera. Estamos aqui hoje muito felizes com a presença dele. Café! Quero café! Kaique, o Smook, grafiteiro, dono de empreendimentos, muito legal, surfista, primo do Kerry Slater. Tchau. Bagulho é ruim, cara. Ó, bichador, bichador, olha só. Alô, polícia, não posso mais me relacionar com o Kaique. É, foi ele que pintou esse menino que tá aí embaixo. Olha só, alô. Galera, terminei o meu grafite. Esse grafite que eu fiz hoje é uma referência de uma foto da Esther. E essa foto foi feita durante uma ação do projeto CMA no antigo prédio do IBGE. São crianças carentes. E eu resolvi fazer essa foto porque me tocou bastante o rosto da criança. É no momento de felicidade que ele estava por ser uma ação. E é isso. Felicidade? Felicidade, pô. Ele tava feliz no momento que ele tirou a foto. Não parece muito, parece que ele tá mais, sei lá. Ah, ele tá gritando, tipo. Tá... Ele tá gritando de felicidade. É. Na foto ele tá com um semblante mais feliz. Só que no grafite não ficou tão feliz. Ah, entendi. Entendeu? O Haringa até que... Eu sou pichador. Tenta um pouco do futebol, mas é melhor continuar pintando mesmo. Futebol eu sou o cara. Me chamavam de El Matador antigamente. Isso aqui é Haringa, pô. Ó, ó. Na próxima eu vou melhor. El Matador. E é isso, galera. Estamos terminando aqui com mais episódio. E espero que vocês tenham curtido. Esse vídeo teve dois temas num vídeo só. E é isso, galera.